quando virem este glorioso fim. Eles virão atrás de nós. Para saborear até a última gota desta beleza inútil. Eles são assim. Deixem que venham e vejam. Nossa forma ser revelada. O que fizerem, então? Livres de esperança. Mostrará quem realmente são. Pois só nos tornamos livres. Quando chega ao fim.